meu Deus, que esta letra sirva de conselho para muito homem que não tem calma, inclusive a mim mesmo. O João era um pobre rapaz, certo dia uma moça ele viu, gostou dela, ela gostou também, e na igreja pra sempre se uniu. Com um mês de casado, João resolveu pelo mundo sair, abraçado na esposa chorando, disse a ela, meu bem, vou partir, meu amor, vou partir pelo mundo em busca de riqueza. Amo tanto minha esposa, não suporto viver na pobreza, sem poder atacar. Pobre esposa, chorava profundo, vai meu bem, eu te espero. E o João saiu pelo mundo. O João ninguém mais soube dele, muitos meses no mundo viajou, e na casa de um alemão, certo dia ele ali se empregou. Completou 20 anos de casa, com o patrão sem as contas acertar, até os filhos do próprio patrão, trabalhando ajudou a criar. 20 anos hoje faz, que eu deixei minha linda senhora, meu patrão, faça as contas, que me pague amanhã. A família chorava e o patrão, vê se queres um conselho, ou então eu te pago, João. O João toda noite pensou se aceitava o conselho ou dinheiro. Resolveu aceitar o conselho e ouviu seu patrão companheiro. O patrão deu um lote de gado e um cavalo encilhado também. O conselho tu pense três vezes se tiveres que matar alguém. Uma bolsa de ouro e prata ao João ele deu de presente. Chegar na casinha, pela fresta da porta ele olhou, viu a esposa já grisalha, viu que um padre o seu rosto beijou. O João seu revólver sacou, deu um soco à porta, foi ao chão. Quando ia apertar o gatilho, lembrou o conselho do patrão. Enquanto pensava três vezes, a esposa lhe reconheceu, abraçada ao pescoço do João. Chamou o padre que nada entendeu. Ô João, ao partir, não sabia que ela esperava um seu filho e pra padre. Este ano o mocinho estudava, a esposa abraçava, o marido contra o coração puxou o padre.